E aí, Cajazeiros? Calma aí! Calma aí! Canta pra Davi aí, canta aí! Estourou no BBB! O Bilade tá nervoso! Rodriguinho tá nervoso! E o quê? Calma! Agora só quem torceu pra Davi no BBB, bota as duas mãos pra cima aí, gente mesmo. Deixa a mão em cima, energia positiva. Bota a mão pra cima aí, minha banda. Geral, oi, joga a mãozinha pra cima. Ei, joga a mãozinha pra cima. A torcida do Bahia, torcida do Vitória. Oh, God.